caríssimos telespectadores, o nosso programa de hoje é na região Mafra Ericeira. Eu digo assim mesmo, região Mafra Ericeira, porque elas não se podem desligar. Mafra nasce por causa da Ericeira, a Ericeira existe por causa de Mafra. Eu ouvi-nos falar nisto aqui num ponto que há 500 anos. Era o coração de Mafra. É a igreja de Santo André. Já há referências a esta igreja no século XII. Se entrarem, verão uma forte igreja românica, que foi durante muito tempo o centro religioso da povoação. E por causa disso, porque havia essa igreja, vieram para aqui uns frades arrábidos e foram eles que deram ao Dom João V a ideia de fazer aqui uma grande basílica. Depois, é claro, o centro de Mafra, e Mafra passou a ser a basílica, que é longe daqui. Mas a ideia da ligação entre a basílica e o mar existiu sempre. Diz-se que o Dom João V tinha a ideia de fazer uma grande avenida reta desde a fachada da Basílica até às areias da praia. Não sei se é certo, de qualquer maneira, a ideia seria muito bonita. Esta ideia da construção do Palácio, do Monumento e da Basílica de Mafra devem-se inteiramente ao rei Dom João V. O rei tinha subido ao trono, tinha sido sagrado, no dia 1 de janeiro de 1707, casou com uma princesa austríaca, filha do imperador. Mas no primeiro ano não houve casos, não houve filhos. No segundo também não houve filhos. No terceiro também não houve filhos. E o rei já estava preocupado, porque se não houvesse filhos, como é que havia sucessão, como é que era isso? Bom. E então, lá no passo, parece que um frade da Rábida disse o seguinte: o rei não tem filhos porque não quer, não quer. Porque se ele construísse um convento em Mafra, em honra de Santo António, vinham logo os filhos todos. Disseram isto ao rei, e era verdade que aqui em Mafra havia um pequeno cenóbio de frades arrábidos. Bom, e o rei disse: vamos lá fazer o convento. Começa um projeto para 13 frades, mas depois aquilo entusiasmo, e ele passa de 13 para 40, mas depois quer-se uma coisa grande, passa para 300 e encarrega do projeto da grande obra um arquiteto alemão, o Ludovice, que depois de estudar na Alemanha, era ourives, depois de aprender essa ourivesaria na Alemanha, vai para a Itália, onde estuda arquitetura, e depois vem para Portugal, é um artista com prestígio, e o rei Dom João V encarrega-o de fazer um projeto para Mafra. Bom, o projeto é este que se vê. É claro que ele teve dificuldades, porque a igreja, que inicialmente lhe disseram é para 13 frades, depois lhe disseram, não é 13, é 40, depois disseram, não é 40, é 300. Ele não podia alargar a igreja dentro do projeto. Portanto, a igreja ficou relativamente pequena em relação ao conjunto do palácio. É uma obra, é talvez o maior edifício civil que existe em Portugal. Foi um esforço nacional imenso. Entre os anos de 1728 e 1730, trabalharam aqui 52 mil homens. 47 mil eram trabalhadores, pedreiros, caboqueiros, vidraceiros, tudo.
recrutados à força nas aldeias, trazidos em cordas, era um trabalho violento e pesado. Os outros 5 mil eram soldados para os obrigarem a trabalhar. 5 mil é uma força militar enorme, pois estava aqui à volta para obrigar os operários a trabalhar, quer quisessem, quer não. É claro que nós hoje perguntamos se valeu a pena esse trabalho enorme. Eu venho sempre à cabeça que nos mesmos anos um outro rei europeu, Pedro Grande da Rússia, com uma quantia menor, construiu a cidade de São Petersburgo, na foz do rio Neva, abrindo assim o interior da Rússia à navegação e à influência ocidental. E com isso ele transformou a Rússia. Este convento não transformou coisa nenhuma. Era um palácio real, mas onde a corte raramente viria. Era uma basílica, mas que só funcionava naturalmente quando cá estavam os reis. Era um convento com 300 frades, mas esses frades, enfim, não legaram uma obra cultural importante. Se bem que, no tempo em que os frades eram crúzios, constituíram uma biblioteca notabilíssima, como veremos. Hoje, o convento já não tem as funções que teve, já não é religioso, já não é casa real, já está ocupado em grande parte por uma escola prática de infantaria, por serviços públicos, serviços cívicos de várias espécies, enfim, está todo ocupado e está excelentemente conservado. Todo ele, dá-se uma volta, já eu percorri-o todo e realmente está impecável. Vale a pena vir ao Palácio de Mafra. Nós agora vamos dar uma volta por algumas salas para ver o que há para ver em Mafra, que é muito. O edifício resultou numa grandeza surpreendente. Isto entre salas e quartos, sem contar as celas dos frades, que eram 300, sem contar isso, tinha 880 salas e quartos. Para terem uma ideia de escala e de relação, aqui havia 880. No Palácio Real de Queluz havia 36. Eu agora estou a falar num sítio menos conhecido, que é a enfermaria. Estou na enfermaria dos doentes graves. Há 16 câmaras com os leitos, havia assistência médica, havia uma farmácia onde se fabricavam todos os produtos da época, havia uma cozinha onde se cozinhava a dieta e a dos doentes normais. Tudo aqui era previsto. Aqui era a sala do trono. O trono ficava ao fundo. Hoje chama-se sala das audiências, porque era aqui que o rei dava audiência. A sala é curiosa por causa da decoração. Tem um teto com uma decoração flamante, muito espetacular, que é do Cirilo Volcomar Machado. Volcomar Machado era um homem de grande prestígio no seu tempo. Fazia pinturas de grande efeito. Aos lados há figuras, são 8 figuras, que representam as qualidades que se entendia que o rei devia ter. Quando o rei estivesse a despachar, devia olhar para as paredes e ter pelo menos a perfeição, nada menos que perfeição, a tranquilidade, a bondade, o saber
a generosidade, a concórdia, a constância e a consciência. É curioso, esta lista de qualidades não inclui, por exemplo, a justiça, não inclui a verdade, a lealdade com a palavra dada, não. São qualidades todas bastante abstratas, enfim, mas o rei devia pensar nelas ao despachar. Aqui estão pintadas na parede e quem precisar de as recordar pode vir aqui. Os aposentos reais ficavam no primeiro andar. O quarto da rainha ficava a um extremo, àquele extremo, numa das torres, à ponta. O quarto do rei, naquele extremo, de um sítio ao outro, havia a distância de 232 metros. Se as reais figuras, ao fazerem esse projeto, se cansassem, tinham aqui uma tribuna que dá sobre a basílica e onde podiam fazer uma oração, respirar, descansar um bocadinho durante a longa caminhada. Tanto o chão, como as paredes, como o teto, é tudo, ao longo de todo o corredor, forrado de mármores portugueses, mármores de todas as cores, que há em Portugal, estão aplicados aqui. Dos tesouros mais importantes de Mafra é a biblioteca do convento. Ela tem cerca de 30 mil volumes, mas volumes preciosos e raros. Eu tirei um da estante, é um incunábulo. Um incunábulo quer dizer livro anterior a 1500, portanto um livro ainda do século XIV. É um incunábulo largamente ilustrado, parece quase uma banda desenhada, impresso em gótico e que, na verdade, é um tesouro. Mas, como este, há aqui centenas de volumes. A biblioteca foi instalada principalmente pelos frades crúzios. Isto foi previsto para dar aos franciscanos arrábitos. Mas os arrábitos foram sempre uma ordem pobre e não chegaram a instalar a biblioteca. Depois, isto passou para os frades crúzios, ligados a São Vicente de Fora e a Santa Cruz de Coimbra. E esses já tinham muito mais meios e realmente puderam, no século XVIII, reunir todos os tesouros bibliográficos que ainda estavam ao alcance das pessoas amantes dos livros. Por isso, esta biblioteca é uma das mais preciosas que há em Portugal. Esta sala exibe troféus das caçadas na Tapada de Mafra. Como veem, são veados, são gamos, são javalis e são peças muito numerosas. Todas elas ainda hoje existem. Claro que para uma obra deste tamanho foi necessário recorrer muitas vezes a artistas estrangeiros. Eu estou agora junto de uma coleção de maquetes feitas em Itália. Estão aqui 29 maquetes por grandes artistas italianos. É claro que da maquete à estátua
vai uma grande distância. O senhor telespectador compare este Dom Sebastião, que está aqui junto de mim, com o que depois foi feito em mármore e que está lá embaixo. Este conjunto extraordinário, escultura muito notável, é o mais importante núcleo de escultura barroca que existe fora de Itália. Porque é que o Dom João V, numa altura em que o país tinha dificuldades, apesar de todo o ouro que vinha do Brasil, gastou todos esses recursos em Mafra? Porque pode-se dizer, tudo quanto nos veio do Brasil foi enterrado aqui. Há uma razão importante. Ele tinha que travar a batalha do prestígio. Ele herdou uma coroa sem prestígio. Dom Pedro II é aquele rei que depois o irmão, que casou com a cunhada, teve depois a luta com o Castelo Melhor, que o mandou embora. Tudo isso abalou o prestígio da coroa portuguesa. Pode dizer que Dom João V dedica todo o seu esforço a recuperar esse prestígio. Ele faz este palácio, que é realmente dos maiores do mundo. Ele luta para darem o título de rei fidelíssimo. Ele consegue que Lisboa seja declarada um patriarcado. No Ocidente passa a haver 3 patriarcados em vez de 2: Roma, Veneza e Lisboa. Tudo isso são motivos de prestígio. E sem dúvida, quando Dom João V morre e deixa o trono a seu filho Dom José, que chama logo Sebastião José de Carvalho e Melo para o ajudar, lhe deixa um trono cheio de prestígio europeu. Este quarto tem uma curiosidade histórica. Foi naquele leito que dormiu a sua última noite em Portugal o rei Dom Manuel II. A Revolução Republicana eclodiu em 3 de outubro. Todo dia 4 houve tiroteio e hesitações. No dia 5, a Armada aderiu e começou a fazer fogo sobre o Palácio Real. Nessa altura, pareceu que tudo estava perdido. O rei Dom Manuel veio para aqui. O palácio estava todo desarrumado. E o único quarto que estava arranjadinho era este, que era o da Rainha Dora Amélia. Bom, mas ele dormiu ali e de manhã meteu-se no automóvel e foi para a Ericeira para embarcar no iate Amélia, que o iria levar para um exílio de onde não regressaria mais. Poucos quilómetros de Mafra, na estrada para a Ericeira, fica a aldeia do Sobreiro. O que há de notável na aldeia do Sobreiro é o que estamos a ver. Eram os estúdios onde trabalhava o grande ceramista popular José Franco. Aliás, diz além, cerâmica de José Franco. José Franco morreu há poucos meses. A sua extraordinária obra de arte popular está agora a ser desbaratada. Cada colecionador compra tudo o que pode, as coisas desaparecem e a memória de José Franco, daqui a pouco, é apenas uma memória fugitiva e passageira. Aqui fica o meu apelo para que, antes que seja tarde, façam aqui uma memória desse grande artista popular. Desse homem que só pode ser igualado, talvez, com os grandes ceramistas das Caldas.
esse autor de presépios inesquecíveis, essa lição de quanto pode o talento ao serviço do povo. Mafra é a Ericeira. A Ericeira é uma terra de nevoeiros permanentes. Uma névoa densa permite todos os sonhos. E durante séculos o nosso povo sonhou que naquela névoa viria um dia uma caravela com o El-Rei Dom Sebastião, que voltava do seu longo e trágico exílio. O povo enganou-se. O rei não voltou à Ericeira, mas enganou-se por pouco. O rei partiu da Ericeira, para nunca mais voltar. Estou a falar aqui na Misericórdia, onde se guardam fotografias do embarque. É numa grande lancha de pescadores que a família real embarca em direção ao iate Amélia, a iate que depois foi transformado em cruzador 5 de Outubro. Isso para se dirigirem ao exílio de onde não voltariam. Esse facto, o embarque da família real, ficou profundamente gravado aqui na memória da gente da Ericeira. É, ainda há pouco ouvi contar uma história. Era difícil levar os barcos até o navio e o capitão do porto, que era um jovem segundo-tenente, foi lá abaixo, à praia, ajudou, explicou como era, fazia a abordagem. Quando voltou para cima, cá em cima na praia, estava um coronel que disse: o Sr. Primeiro-Tenente perdeu uma grande oportunidade de ficar na história. Porquê, meu coronel? Porque podia ter dado voz de prisão a essa gente toda e metê-los num calabouço. E o oficial de marinha disse-lhe: essa glória deixei-a para Vossa Excelência, que é meu superior hierárquico. Eu gosto desta história porque mostra que nem sempre os galões significam a superioridade.